Oi amigos, oi amigas, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniele Cardão, aqui do canal Del Festinha, aqui no YouTube. Estamos aqui hoje com mais um vídeo. A gente hoje vai experimentar alguns tipos de... algumas marcas aí de amendoim. Eu espero que vocês gostem. Eu estou aqui com o Cardão Vlogs e o Daniel do Cardão Gamer. Então deixa um like aí. Compartilha, vai ter as três hashtags aí, a hashtag do Del Festinha, Cardão Gay, Cardão Vlogs, desculpa, Cardão Vlogs e Cardão Gamer. Vai estar tudo aí na descrição direitinho e é só você clicar e aí vai para os canais dos amigos. Então vamos pedir primeiro para deixar o like, compartilhar os vídeos. Se você puder, seja membro, que dá uma ajuda aí no canal, tá? Os valores são bem baixinhos. Os valores com certeza vai dar, um dos valores vai dar para você estar nos ajudando. E o que mais? Acho que é só, né? Acho que sim. Então, eu vou mostrar para vocês o amendoim. Meu marido comprou, olha só. Agital. Agital. É amendoim Brasil, tipo japonês. Ele é exclusividade das lojas americanas. Aqui, então, provável de só na loja americana ter ele. Aqui, tem esse outro aqui que é o amendoim da Dory, tipo japonês. Isso. Daniel quer participar hoje. A Dory, pra quem não conhece, geralmente tem uma marca de balas, tem até umas parecidas com aquelas balas de gelatina, parecida com a Fini. Só que é Dory. É muito boa essa marca, tem a Jujuba, é uma das melhores. Esse daqui também adoro e amendoim crocante. Esse aqui é Pets. É um Pets amendoim, ao forno. É forno. Ele é amendoim crocante, sabor natural. O bom é que todos eles têm o mesmo sabor. Agora, a gente vai dar nossa primeiro informação. A gente experimenta eles e depois no final. Graças a Deus, conseguimos comprar uma vendinha. É meio estranho. A gente bota a venda no Cardão Vlogs e no Cardão Gamer. E aí a gente coloca e vê quem vai acertar e qual vai ser o amendoim. Hoje vai ser dureza para acertar. Vamos lá. Aqui tem um negocinho que abre aqui. Então esse é o primeiro. Agital. Amendoim Brasil tipo japonês. Ele tá dizendo que é temperado com shoyu, assado no forno e nova receita ainda mais crocante. Já não gostei dessa história do shoyu, porque eu não tô acostumada. Apesar que eu já comi naquele macarrão, como é que é o nome daquele yakisoba. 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 Já tem tantos anos, a Daniel era pequenininho quando eu experimentei. Daniel adora amendoim, gente. Ele hoje eu comprei até pra ele. Eu sou certificado. Então, Daniel, pega aí dois amendoim. Dois amendoim. Onde eu vou pôr então? Me dá aqui que eu pego o meu. Três. Peraí. Ele que não. Vou comer um só, é triste. Bom, esse amendoim aí pra mim não é crocante. Ó, na validade ele tá, porque foi a primeira coisa que eu vi 10 de agosto de 2021. Mas, assim, não é ruim. Porque quem vai dizer que amendoim é ruim? Porque é difícil ser ruim, né? Me faz um mal do cara. Mas eu. 2 horas. Eu, particularmente, não seria o meu favorito, porque eu gosto da casquinha crocante. É realmente esse amendoim. Fala, o papai começou lá. Realmente, amendoim é uma tremenda... Assim, é amendoim. Só que é tudo menos crocante. E pra engolir tá difícil aqui. Tá mastigando. Ainda tá na boca. Eu também peguei 4. Pra que eu peguei 4? É isso aí. Vou passar mal depois. Eu peguei 2, só comi um. Que não sou trouxa. Mas o negócio aí é ruim. Eu não gostei, não. Dois é amendoins, eu uso como muito amendoim há muito tempo e esse daí tava sem gosto, sinceramente. E ele também tava meio grudento. Tá, ah, Daniel também não gostou. Vamos lá, vamos a esse aqui, porque aí se esse daqui for ruim, pelo menos o último eu sei que é bom.
Daniel, o Davi gostou. E outra coisa, gente, olha só, vou fazer uma crítica aqui. Eu não comprei o Mendorato porque eu adoro ele. Pra mim seria o melhor. Mas R$5 num pacote menor do que esse daqui, eu não pago em amendoim, não. Desculpa. Porque R$5 num pacotinho desse pequenininho, esse daí, esses outros aí são os mais baratos. Eu sou contra pagar R$5. Mas o Mendorato é o melhor. Com certeza, se ele tivesse aqui, ele ganharia. Uma menção honrosa ao Mendorato. Com R$5, um pacotinho, ele não tem nem 50 gramas. Se eu tivesse falado do amendoim, minha mãe vende, acho que é 50 centavos aqui. Mas a sua mãe vende um pequenininho. Então, podia ser. Esse daqui, americano não vende maior. Então, eu vou abrir esse petis ao forno. Daniel vai comer o resto dos amendoins todos, porque eu conheço. Ele é mais claro do que o outro. O problema é que os amendoins é tudo o mesmo gosto. Como que a gente vai saber a diferença? Não, ele tem com certeza tem diferença. Com certeza. Esse aqui é assado. Aqui, ó, toma, a Daniele tá pegando grandões pra ela. Que grandões pra mim o quê? Porque eu tô tentando pegar aqui o que dá. Eles são grandes, ó. Olha, esse daqui é bom, ó. Olha o tamanho vou dele. Vou até abrir mais. E é salgado, que tem um montão de sal em cima. Vamos lá, vamos mandar dentro. Vamos mandar. Parece farinha. Eu vou botar um só, porque eu não sou trouxa. Se bobou, eu como os dois. Bom. É bom, hein? Lembra quando a minha mãe fazia aqueles amendoins que compra no mercado vermelhinho? De canjica, por dentro o gosto é igualzinho aquele amendoim. Mas por fora a crocância dele é magnífica. Eu adorei. É, posso falar? Tá apaixonado pelo amendoim. Eu gostei muito. Uma coisa que eu não entendi muito bem é que o amendoim, dentro, ele é doce. A casca é meio salgada. E aí, Vitor? Não, esse amendoim parece por dentro aquele amendoim que compra no mercado vermelhinho, que torra depois. É, eu gostei. Só essa coisa... Não gostou não, Daniel? Do sal e do açúcar. Nem a casca? Eu gostei muito. Nem ele torradinho? A casca é... Ainda tá aqui. Daniela não gosta de amendoim, bom, gente, pelo jeito. É muito... Eu comprei aquele amendoim sem sal pra mim comer. Olha só, eu comi um Davi só. Davi tá espirrando. Davi tá espirrando. Saúde. Saúde. Ele mesmo deu saúde a ele. Sá. Olha só, o que que eu achei dele? Ele é maior do que o outro. Sem dúvida. Tem a casca, realmente a casca é crocante, mas eu não gostei do sabor. Alguma coisa que porque eles botaram... Porque ele se assemelha àquele amendoim que você compra, que você, tua mãe não fazia canjica de amendoim. A canjica de amendoim... Minha mãe não fazia essas coisas. A canjica coisas. De amendoim, ela é feita com amendoim vermelhinho, compra no mercado, que tem uma casquinha vermelha, rosinha por fora. É parecido ao gosto dele do amendoim mesmo, uma casca... assada, em vez de cozinhar. Eu sinceramente gostei, só essa diferença do sal e do açúcar. Com certeza ele é melhor do que o Agital. É, isso aí é. Com certeza. Já temos o nosso número 2, pelo menos, porque o Agital é o último. Agora vamos tentar esse daqui. Que a tua Daniele já tá de olho. Bom, depende, esse daí pode ser pior do que os outros. Opa, lembrando que esse é da mesma marca que esse. Vamos fazer uma denúncia. Todos os dois têm a abertura para abrir o amendoim e esse aqui não tem. Isso, gente, é errado, porque como é que a gente faz para abrir o amendoim? Denúncia não, sugestão. É sugestão. Que denúncia, Daniel? Denúncia é se tiver estragado o negócio. Bom, mas olha o que aconteceu com o pacote. Já estourou o pacote. Estourou o pacote todo. Agora vai ter que botar em pote o amendoim também. Agora como que eu vou descobrir a diferença? Caraca, em compensação, esse aqui é pequenininho, hein? É. O outro é gigantesco. Esse daqui é do mesmo tamanho do outro. Vamos lá, vamos comer. Peraí. Depois tu pega mais. Depois a Daniela pega um só, coitado. Eu pego dois. Se for bom... É muito duro. É. E eu prefiro o petis. O gosto dele também tá estranho. Também prefiro o petis. Amendoim. Bom, eu gostei mais desse. Você gostou mais desse? Não gostou porque você gostava mais. Essa daí tá uma porcaria. Tá não? Não. A casquinha dele é fininha. Não é grossa como então come petis. Outro se tu gostou.
E o que eu mais gostei nele, que é a diferença do outro, é porque o outro, ali não diz, diz que o sabor é natural, mas ele tem algum sabor ali, algum aroma, alguma coisa diferente do que eu tô acostumada. Esse aqui é amendoim puro, então eu gostei por causa disso. Compre, é muito bom. Ainda tem tomate e pimenta. Eu vou trazer o próximo de pimenta, tudo de pimenta pra Daniela experimentar. Vai ficar eu e o Daniel filmando e a Daniela tudo de pimenta, é. Então, de acordo com esses dois, esse aqui foi o melhor. Depois esse aqui. E por último, esse. Não compra essa porcaria. Pra mim, o melhor de todos é o amendurado. Pra mim, o melhor de todos é o mais barato. Mas como os três foram o mesmo valor... Pra então... mim, esse aqui foi o melhor. Depois esse daqui. E olha, depois esse. Isso aqui parece até um amendoim daqueles antigos. Come aí. Não, esse daí é o ruim. Eu acho que eu não quis comer. Agora eu vou me empandar aqui. Eu quero ser lá o primeiro. Vai... Coisa ridícula essa máscara que a Daniela comprou. Poxa, ainda tá avacalhando a máscara. Ele tinha disse que pra mim ser que azul. Não tinha lá no trabalho dele. Tinha que ser e azul. E aí, o que, que eu vou fazer? Aonde que eu vou comprar isso? Então, eu vou pegar um aqui. Ó, tem que consertar essa máscara, peraí. Ó, esse aqui que eu peguei. É o Dory. Qual dos dois? Tem dois Dorys. É o Dory duro, ruim. Ué, tem dois Dorys aonde? Ah, esse aqui é Dory também. É, eu falei que no começo que também era Dory. Petista e agora, Dory. Esse ou aquele? Então vamos fazer na prática do Unido Nipeu. Então esse aqui... Um só, porque não já tô ficando passando mal já. Um só? Então tá bom. Então vai ser um só. Daqui a pouco fica rotando isso aí. Pode Vamos comer. Vamos ver se ele acerta. Ô, Daniel, vou me vingar, é legal. Era o Unido de T. E esse foi daí, ele acertou também. Foi o Unido de T. Agora vamos ver aí com cada um gamer como é que vai ser a experiência dele aí. Espera aí, onde que eu sento? Senta aqui. Ai, que eu tô certo. Vê lá se tá direitinho. Mostra. Pera aí. É porque eu já abri. É, esse aqui. Vamos ver se ele acerta. Pera aí. Eu bato dois pra ele. É uma vez, um ano pra tu escolher qual amendoim é. É o petis da Dory. Isso aí, tá certo. E agora este aqui. Agora. E o é o sem gosto do Brasil. É isso aí. O Daniel também acertou. Acertou. Poxa vida. Uma pena, os dois acertaram hoje. Mas também os agora três tinha que ser o seguinte: botar a máscara na tua mãe. Vai. E encher a mão dela do Lagital. Vamos lá. Não, Davi tá quase derrubando a câmera. Vamos parar. Não brinca não. Vai ter vindo vídeo. Tira. Então, gente, muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo. Deixa bastante like que ajuda aqui a gente que é criador de conteúdo. Compartilhe os vídeos com os amigos. E desculpa qualquer coisa. Obrigada aí. Um beijão e até a próxima. Tchau.